Senhoras e senhores, eu sou Adriano Lenhador e estamos começando mais um episódio do Ultimate For Honor Championship. E do meu lado direito, representado pelo Rei do Gado, ele que é o híbrido da facção dos Vikings, o Celta, também conhecido como Highlander. E do meu lado esquerdo, representado pelo Irineu, o híbrido da facção dos Wulin, o Shaolin. Vou pedir para o Celta me executar aqui no cantinho. Pouco dano que ele tem. Os lutadores posicionem-se no centro do ringue, cumprimentem-se e podem iniciar o combate. Vamos seguir aqui na visão do Shaolin. O Celta começa fintando para um lado, finta para o outro. Conseguiu um ótimo heavy ali, um trade com esse light do Shaolin. Ele esquiva, conseguiu uma sequência, fez a finta, não soltou o arame fofó. Conseguiu um ótimo parry agora, garantiu seus lights. Dançou para um lado. O Celta não entrou na dele. Soltou um revisão ali. O Shaolin conseguiu devolver com o top light. Shaolin finta para cá. Celta fintou para lá. Conseguiu pegar. Jogou no chão. Garantiu seu top heavy. Fez uma finta. O guard break não entrou. O Shaolin soltou um heavy para um lado. Soltou para o outro. Conseguiu conectar um bom light. E agora o Celta jogou. Ele vai garantir seu top heavy. Shaolin tá sem vida. Ele entrou na estância e com o light. Ele finaliza ali com o cabo da espada. O nosso boi da cara preta. Vitória do Celta. Round 2. Já me joga aqui, ó. Vamos lá, cumprimentem-se. Vamos lutar. Celta soltou o heavy, Shaolin conseguiu um parry, fintou ali, não fintou, soltou seu heavy, conectou mais uma sequência de bons lights por cima. O Celta tá ali só olhando, soltou o light para entrar na estância e tomou arame fofó, garantiu o light. Shaolin conseguiu esquivar, deu seu dash heavy, conseguiu um ótimo parry, puniu, entrou na estância e mais um arame fofó. E agora o Shaolin passeou, hein, meus amigos? Esse Shaolin também, coisa linda de Deus, com esses chifrinhos. Round 3. Parece um capeta. Terceiro round, 1-1. Os lutadores se cumprimentam. Shaolin conseguiu conectar um top light, fez duas fintas seguidas, o Celta não entrou na dele, o guard break foi defendido, ele consegue esquivar duas vezes, o Celta chutou, o Shaolin conseguiu esquivar, fintando muito, muito rápido seus movimentos, o Celta tentou o guard break, Shaolin interrompe com o light, entrou na estância, ele finta muito, finta para um lado, finta para o outro, faz que vai e não vai. Celta consegue um light, o Shaolin devolve o light, o arame fofó não entrou. E agora, sem estamina, bateu na parede, garantiu o heavy, tá sem estamina ali. O Celta conseguiu jogar no chão, garantiu seu top heavy. Só que agora ele ficou sem estamina e dá ali, Shaolin pra cima, ele vai botar pressão. Fintou para um lado, fintou para o outro e consegue finalizar. Ele é muito rápido, ficar sem estamina perto dele é complicado. Aumenta a vantagem, não. Passou à frente o Shaolin. Round 4. 2-1. Jogadores posicionados, cumprimentam-se. Vamos lá para o quarto round. O Celta já conseguiu um ótimo heavy. O guard break não entrou. Soltou dois heavies ali. O Shaolin conseguiu responder bem. Drenou bem a estamina. O Celta tá sem estamina agora. O Shaolin conserva para não perder a dele também. Soltou um heavy na guarda. Heavy não entrou, mas o light seguinte ele conseguiu conectar. O guard break foi defendido. Conseguiu um ótimo crunch encounter o Celta. O Shaolin responde. Finta pra cá, ele sempre fintando esses golpes laterais. Agora ele não finta, soltou e muito rápido ele consegue finalizar ali. É um dos golpes mais rápidos do jogo. Nosso Shaolin do Morro do Alemão, com seus cabelos louros. Agora sim aumentou a diferença.
Vamos para o quinto round. 3-1. Conseguiu um ótimo crush encounter já o Celta. Shaolin soltou um heavy seguido de um light. Fez uma finta. O guard break não entrou. O Celta sempre que entra na estância. O Shaolin com esse light muito rápido ali. Evitando. E agora ele consegue uma boa sequência. Mais um chute. O Celta tá perdido. Não tá conseguindo ler os golpes do Shaolin. Ele é muito ágil. Celta se escondendo atrás da árvore. Mais um light por cima. E agora ele entrou em pânico. Não entrou esse guard break. Fintou para um lado, fintou para o outro. Celta tá defensivo ali. O guard break não conectou. Shaolin soltou um heavy seguido de um light. Esse light depois do heavy é muito rápido. Ele consegue atrasar um pouco o golpe. Fica difícil de prever. E aumenta agora o último round se o Celta não vencer. E vamos lá, sexto round. Celta puxou, fintou a stance. Dançou para um lado, dançou para o outro. Fez o crush counter, provocou, tomou com o cabo de vassoura na orelha. Shaolin conseguiu conectar ali um golpe. Conseguiu dar um chutinho, seguido do seu light. Celta ficou bravo, puxou a espada para cima, deu um grito e foi pego no guard break. E agora o Shaolin tá sem estamina. Vai, Celta. Vamos para cima. E botou pressão. Agora quem ficou sem estamina é o Celta. Muito difícil. Vai, vem chuva de golpe. E dessa maneira o nosso Shaolin, moleque zica do morro do alemão, consegue a vitória. 5-1.